Oi, gente! Oi, gente! Essa é minha mãezinha! Essa é minha filhinha! Hoje, como eu prometi no primeiro vídeo, eu trouxe a minha mãe pra explicar o que ela teve. O que você teve? Gente, é o seguinte. O primeiro vídeo da Isa, ela disse que estava... Dá licença. Ela disse que estava morrendo de vergonha. E eu também estou, apesar de ser professora. Mas vou tentar, tá bom? Do mesmo jeito que ela tentou e ficou muito bom. Então vai, fala. Meu nome é Francine, tá? E eu tô aqui pra contar pra vocês como foi o problema de saúde que eu tive. Olha aqui, tá? Como foi meu tratamento, as minhas cirurgias. Então, que eu vou contar pra vocês. Que aí você pode ajudar alguém que também tá passando por isso, né? E se alguém precisar de ajuda, se alguém precisar desabafar, pode entrar em contato com a gente que eu tô aqui. Bom, então foi assim. Eu comecei a sentir umas tonturas e uns flashes de luz. Eu achei que eu tava com labirintite e comecei a me automedicar. Mas isso, ó. Ficou lá um tempão. Ficou um mês, dois meses. E foi viajar. Fui pro Rio e nada. Tô lá na praia e senti a tontura. Mas passava, era rapidinho. Até que um dia minha mãe falou, isso não tá certo, vou te marcar um neuro. Marcou e eu fui. Aí o neuro falou assim, não, vamos fazer uma tomografia. E ele achou que era... Ele achou que eu tava com enxaqueca. Mas eu não tinha, gente, dor nenhuma. Nenhuma. Aí fui e fiz a tomografia. Na hora que eu peguei a tomografia, que eu olhei o resultado, achei umas palavras estranhas. Mas não tinha certeza. Não sabia que era tumor, mas eu falei, tô com alguma coisa. Fui pro médico no mesmo dia que eu peguei o exame, gente. Dia 27. Fui 27 eu de março, ela foi no médico, era uma quinta-feira. Fui no médico com meu filho, era umas 5 horas da tarde. Na hora que ele pegou o exame, ele falou na lata, pra mim e pro meu filho, é um tumor. Eu quase caí da cadeira, eu de um lado e ele do outro. O que você pensou, vou morrer? Fiquei pensando assim, ó, quantos dias será que eu tenho de vida? Bom, aí ele me encaminhou pra Barretos, no Hospital do Amor. Lá em Barretos, eles fizeram outros exames em mim, né? Fizeram um geral. Bom, consegui a consulta e fui, fiz todos os exames, passei pela equipe neurológica. Com os exames da ressonância, deu realmente um tumor. Esse tumor... Era um meningioma, ele tinha 80% de chance de ser benigno. Mas aí você fica, os 20 vai ser comigo, né? Então, os 20%. Aí ele falou assim pra mim, já faz uns 3 anos que você tem esse tumor, ele tá grandinho. E o duro que é assim, o médico não pode nem mentir e nem omitir. Aí ele falou um monte de coisa. Vim embora pra casa. Nossa, já marcou a cirurgia. Já marcou. Pro dia 17 de maio de 2019. Aí, gente, fiquei... De março até maio ela ficou tomando esse medicamento. É. Como que chama? Eu tomei cortisona e tomei remédio pra não ter convulsão. Gente, a cortisona me deixou muito inchada. Eu parecia uma porca. Vocês não têm noção. Abriu meu apetite e eu sou palmeirense de coração. E eu fiquei com o rosto desse tamanho e eu tava me sentindo mais palmeirense ainda. Bom, tá. Fui pra primeira cirurgia. Aí ela foi um dia antes, né? Foi dia 16. Só que é assim, vou contar uma coisa pra vocês. Teve tanta oração pra mim, dos meus alunos, da minha família, dos meus amigos, que me deixou tão fortalecida, com tanta fé no coração, que eu não me sentia doente, eu não tava sentindo nada, apesar de eu estar horrorosa de tão inchada. E eu fui pro hospital numa boa. Aí você foi dia 16 com a minha avó. E o médico falou assim pra mim, ó, é uma média de umas 5 horas de cirurgia. Não, 5 a 8 horas de cirurgia. Primeira cirurgia. Gente, nem conto. 12 horas foi. Começou às 8 da manhã e terminou às 8 da noite. Aí depois que acabou a cirurgia, 8 horas, tipo, o médico veio conversar com a gente, tudo. A gente tava numa sala lá esperando. E aí, a minha mãe foi pra sala de UTI e ele falou que a gente ia poder ver ela. Tipo, mas eu e meu pai, o Luca, a gente não quis. Porque ela ia estar toda inchada, né? Muito. E aí... E a gente foi embora. Mas a minha avó e minha tia ficou lá pra ver ela. Só que aí, no outro dia, a gente voltou lá e viu ela na UTI. Só que ela tava, tipo...
assustadora. Ela tava morta lá naquela cama. Ela não tava nem pra lá, nem pra cá. Ela tava paradinha lá, né? É. Você não lembra de nada. De nadica. Não lembro de nada que aconteceu. Gente, ela não lembra do primeiro dia que ela foi pro quarto. Como assim? Tava acordada, minha gente, filha. Vou falar. Ela pegou e falou assim, mãe... É verdade. A lágrima escorreu. Eu não lembro disso. Quando... Deixa eu explicar direito. Você tem que explicar direito, que as pessoas não sabem, entendeu? Quando ela tava na UTI, que a gente foi ver ela no sábado, a gente falou, mãe, ela tava com o olho fechado. E aí o olho dela abriu assim, o coração, apareceu lá no aparelho, o coração lá aumentando e o lágrima escorrendo. Ela não falou, lógico, mas ela não lembra disso. Não lembro. Aí depois de 2 dias de UTI, ela foi pro quarto já. Foi super rápido. Foi. A gente ficou até surpreso, né? Foi pro quarto. Aí foi uma semana de hospital. Né? E vim embora pra casa. Daí, 12 dias, eles marcaram pra eu ir tirar os pontos. E fui eu. Linda e bela. Estava ótima, sem sentir nada. Isadora cuidava de mim como se fosse uma babá. Ela só tava meio lerdinha, assim, né? É. Porque, gente, na primeira cirurgia, eu perdi um pouco os movimentos de um lado. Do lado oposto do tumor. Mas eu fui voltando devagarzinho. Hoje eu tô ótima, mexendo tudo. Aí cheguei lá, eles tiraram os pontos e tal, e eu voltei pra casa. Mais um ponto, saiu sangue na hora de tirar, e aí ele falou, o enfermeiro lá falou que era normal que ele ia ficar seco depois. Aí, tá de boa. O que que aconteceu? Comecei com uma febre e que eu não sabia de onde vinha. Aí, depois de uns dias que eu tirei os pontos. E começou a sair uma secreção desse ponto. E esse ponto começou a abrir. Aí, desse tamanho. Aí, voltei pro hospital. Na hora que eu cheguei lá no hospital, que o meu médico olhou, falou assim, eu vou te internar e você vai fazer uma segunda cirurgia, porque eu vou ter que fazer uma lavagem. Porque tinha muito pus. Gente, eu quase morri. É, tipo, a pessoa vai lá pra fazer uma consulta. Eu fui lá pra uma consulta e ele vai me internar de novo. Então, tá. Então, vai fazer essa lavagem. Ele falou, é rapidinho, em 3-4 horas eu faço isso. Tá bom. Fiz a cirurgia. Passaram-se 2 dias, entra a equipe inteira dentro do meu quarto, que eu tava ainda internada, era uma equipe grande, e falou, olha, não deu certo, nós vamos ter que te operar de novo. Falei, como assim, doutor? Terceira cirurgia já. Então, a primeira foi pra tirar o tumor, a segunda foi pra fazer a lavagem, porque tinha muito pus, e a terceira... A terceira, gente, eles vêm com uma notícia que eu fiquei mais triste. Eles falaram, nós vamos ter que tirar teu osso craniano, vai ter que fazer um enxerto também, tirar do abdômen, colocar aí na cabeça. Infeccionou, inflamou, né, por causa de toda aquela infecção. O meu medo era eu ter uma infecção generalizada, e eu corria esse risco. Aí fui pra cirurgia, tirei o osso craniano, metade, né, aqui do lado, assim, parece moleira de bebê, tá molinho? Tá vendo? Que tá até pra ver um pouco, ó, que tá sem o osso. Aqui tá o enxerto, onde não tem o couro cabeludo. Deixa eu explicar. Não posso tirar o lenço, porque o aspecto é feio, mas o cabelo já tá nascendo e eu tô rezando pra cobrir tudo isso aqui. E aí, gente, fiquei um mês no hospital tomando antibiótico e pra combater essa bactéria, e a cada 2 dias eles tiravam um sangue de mim pra saber se o antibiótico tava combatendo a bactéria. Só que eu tinha uma força tão grande, uma fé tão grande, e eu pedi a Deus proteção. Tanta gente me mandando mensagem, meus filhos rezando por mim, minha família, minha mãe, que eu consegui passar por isso. Deixa eu falar e explicar por que teve que fazer um enxerto. Ela sabe explicar melhor que eu. Não, é porque não tava fechando, né, os pontos. Porque não tinha mais pele pra puxar. E aí tirou aqui da barriga, na onde era a cesárea, mais ou menos, né? Uhum. É gigante o corte, sim. E aí colocou, tipo assim, o corte é aqui, né? Do tumor. E aí eles abriram um pedaço da cabeça aqui e puxaram a pele pra fechar o ponto aqui. E aí aqui ficou um buraco. Então eles pegaram essa pele aqui da barriga e colocaram aqui pra não ficar aberto. Porque teve que puxar, entendeu? Não sei se dá pra entender, mas é isso. Só é feio, gente. Mas se Deus quiser, o cabelo vai tampar. É, mas é tudo sequinho, tá? De sangue. Não. De boa. Já tô até acostumada. E aí ela ficou, depois da terceira cirurgia, então, ficou um mês lá no hospital. E a gente aqui... É, eu chorava muito, porque eu sentia muita falta deles. Minha mãe tava comigo, mas eles não. Eles iam lá toda semana me ver. Né?
Mas aí passou rapidinho, aí a minha mãe voltou mais ou menos no começo das férias de julho, né? É. No começo das férias de julho ela voltou. E aí, gente, quando a Isa postou o primeiro vídeo, eu até falei pra ela, vamos fazer um vídeo, né? E ela também já tinha falado comigo sobre isso. De você estar contando a sua história, porque a gente pode ajudar muita gente. Porque você pesquisou quando você descobriu que você estava com tumor? Pesquisei. Então. Fiquei mais tranquila, mas foi uma etapa difícil da minha vida. Ai, a gente não falou. Que aí depois, quando ela estava lá na terceira cirurgia, descobriu que o tumor era benigno mesmo. Ah, é verdade. Me falaram que o tumor era benigno, grau 1, que eu podia ficar tranquila, que eu não ia fazer rádio nem químio e que eu estava de alta e que eu estava curada. E que agora, tipo, ela só vai ter que voltar em daqui 6 meses, janeiro. Já passou, gente, rápido, né? Eu chorei tanto quando eles me deram a notícia. Eu tremia, eu chorava. Todo mundo que estava no quarto, enfermeiro, médico, chorou junto comigo. E eram uns médicos bonitos, gente. Olha, mas eu vou falar uma coisa para vocês. Todo mundo tem que passar alguma etapa difícil na vida. E essas etapas difíceis vêm para nos fortalecer, para mostrar para a gente se a gente está fazendo algo que não faz bem para a gente, né? E eu tenho certeza que agora, com esse canal da Isa, eu vou estar aqui para ajudá-la sempre, para apoiá-la sempre. Porque ela sempre teve esse sonho. Se fui eu que fortaleci ela para começar, vai ser eu que vai fortalecê-la para continuar. Oh. Não me beija de batom. Agora, o que mais? O que você pode falar para alguém que tá passando pela mesma coisa? Se quiser conversar, se quiser mandar mensagem, quiser perguntar, pode perguntar pelo canal da Isa, que eu vou responder com o maior carinho. Ou alguém que tá passando por isso difícil também. É. Não, mas olha, fala alguma coisa. É tranquilo, tranquilo. A gente vê cada situação nesses lugares que a gente acha que... Quando eu fiquei um mês internada, eu perguntava para os médicos assim, quando eu vou ter alta? Quando eu vou ter alta? Mas tinha gente que estava lá tanto tempo, tantos anos, cuidando dessa doença. Então, não é nada o que eu passei. Então, cada um tem uma etapa na vida difícil de passar. E é só ter fé. Só acreditar que vai dar tudo certo. E outra coisa, além da fé, pensamento positivo. Não pensa ruim, tenta não entrar em depressão, tá? Não fica pensando negativo, que isso atrai um mal-estar ruim, certo? É o que eu falo hoje de coração pra vocês. Então é isso! Beijo! Não, espera, não é assim, termina! Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo com a Mami. E é isso, gente. Você quer voltar mais no meu canal? Gente, eu voltarei sim, mas com cabelo, porque agora sem cabelo não dá. Verdade, verdade. Não, dá sim. Então tá, um beijo. Tchau!